É facinho, mãe, é bem simplesinho, aí você vai ver. Eu já tô com ele aqui, entendeu? Eita, vê direitinho, baixa. Sim, já baixei, só que eu sei como é que gera lá pra aparecer, entendeu? Sim, filho, sim, mas o vídeo tá certinho, explicando direitinho, entendeu? Sim, sim, eu vou ver lá, fazer.